dia, gurias! Tudo bem? Que saudade de gravar vlog pra vocês, de gravar o meu dia. Hoje é uma segunda-feira, gente, e eu vou gravar pra vocês a minha rotina. Ainda não sei se vou sair, acredito que vou, tenho um compromisso pra fazer hoje. E até gravei pra vocês fazendo meu chocotino. Chocotino não, cappuccino, né, gente? Só que ele tinha enchido muito de leite, aí eu tive que tirar um pouquinho de leite pra caber o café, senão não ia caber. Só que aí, as coisas que a gente não grava, acontece tudo em off, né? Fui tirar a cápsula com a mão, esqueci que a cápsula pinga. Queimei minha mão aqui em cima, ó, bem aqui, fiz um... Tá bem vermelhinho, não aparece muito na câmera, mas tá bem vermelhinho aqui, queimei a mão, legal, soltei o negócio em cima do negócio do sofá. Mas tá bom. Gente, vamos lá, hoje tem trabalho pra fazer, tinha Black Friday da Laço de Vento, se você não sabe, eu tenho uma empresa de fotolivros e tava em promoção os fotolivros, aí eu tive muita encomenda, graças a Deus. E aí agora eu tenho que ir lá pro computador e fazer uma lista certinha de todo mundo que pediu, os tamanhos que pediram, porque todo mundo só pede pelo WhatsApp mesmo, né? Aí eu tenho que fazer toda essa parte e começar a montar, baixar as fotos dos e-mails que algumas clientes já mandaram e começar a montar os fotolivros. Mas antes, vamos tomar o nosso café. Eu deixei um pedaço de pizza pra eu comer, porque eu tava afim de comer pizza, e aí ontem à noite a gente comeu, e eu deixei um pedaço pra eu tomar de café da manhã, mas não tô afim de comer pizza não. Então acho que vou ficar só no cafezinho mesmo e deu. Quem vai limpar a orelha? Fala, titias. A gente foi na prainha aquele dia e depois minha orelhinha tinha ficado boa, mas depois eu fui no pet tomar banho e eu acho que a minha orelhinha inflamou. Diga, eu acho não, eu tenho certeza, porque a mamãe me levou no veterinário e a tia Raíssa disse que minha orelhinha tava toda inflamada, ó, toda vermelha. Mas a gente tem que limpar. Toda manhã, deixa eu ver, não lavou a cara, minha filha, tá cheia de ramela. Diga, tem que limpar minha orelha, mas eu odeio limpar minha orelha, porque tem que colocar a aguinha lá no fundo da orelha e ela odeia. Diga também quem é que gosta de jogar água na orelha da gente, né mãe? Nem você. Nem você ia gostar. Vamos limpar a orelha? É ruim, filhinha, eu sei que é ruim. Então eu vou fazer assim, eu não vou jogar lá, eu só vou limpar com a gaze. Daí eu coloco o produto na gaze, pode ser? Então a mãe vai limpar. Aqui temos os apetrechos. Dá um canto aí pra sua mãe. Isso. Ai, cortou a cabeça. Cortou a cabeça da mãe. Esse produto aqui tem que pingar dentro da orelha dela e deixar 10 minutos. Aí depois tem que limpar com a gaze e depois pingar o remédio. Mas como a mãe tá com dó... Eu vou só borrifar aqui, ó, e limpar assim, tá bom? Ó, meu pijama, gente, vocês perguntam. Ele é da Mensageira dos Sonhos. A cara de coitada, põe a cara aqui em cima. What did you expect now? Pronto, agora o remédio. Pronto? Pode ir. Tadinha, gente. Mas, fazer o que, né? Se tá do dó, a gente tem que cuidar. Gente, tô aqui na minha penteadeira. E lembra que eu falei pra vocês que eu ia dar uma diminuída de vídeos aqui no canal, de 5 vídeos por semana, que eu postava de segunda a sexta, pra 3 vídeos na semana, né? Terça, quinta e sexta, ou segunda, quarta e... Não, terça, quinta e sábado, ou segunda, quarta e sexta. Mas eu não sei, talvez tenha algumas semanas que eu consiga até, sei lá, fazer um vídeo extra, alguma coisa assim. Mas por que que eu fiz isso? Porque eu queria mais tempo pra trabalhar com o Instagram. Então eu estou aqui na minha penteadeira, olha só, com a minha iluminação, e agora eu tenho esse tripé que eu coloco o celular e eu vou gravar pra vocês agora lá no Produtinhos da Tami. Vou testar um protetor solar, esse daqui da Nivea com cor. Vou testar com vocês e vamos ver se é bom. Me siga lá no Insta, que aí vocês fazem parte também de tudo que eu gravo por lá. Então agora eu vou migrar daqui lá pro Instagram, daqui a pouco eu volto. Prontinho! Já testei o protetor, mas vocês vão ter que ir lá no perfil correndo conferir, porque só fica 24 horas e como eu vou postar esse vídeo amanhã, vocês vão ter que voar pra poder dar tempo de assistir. Não sei que eu grave nos destaques, talvez eu deixe salvo e vocês podem ver com calma também. Fiz uma makezinha básica, básica, básica. E agora vamos para nosso outro lado, que aqui, gente, é tudo. A gente é youtuber, a gente é influenciadora digital, a gente é dona de casa, minha luz tá piscando, a gente é empreendedora, porque agora tem que fazer os fotolivros, então bora lá. Então cá estou eu trabalhando, gente. Aqui os clientes me mandam os e-mails, aqui eu baixo as fotos, aqui eu converso com as clientes, aqui eu... o meu saldo, 71 centavos, porque todo o resto eu mandei já pra minha conta. Eu faço toda essa parte, assim, de pagamento, coisa de foto livre e tal, atendimento. Às vezes tem uma pessoa que me ajuda, tô até com o meu canal aberto aqui, mas a parte burocrática eu faço sozinha e também a montagem dos álbuns eu faço sozinha, então... Temos aqui muitas fotos pra baixar, aqui já baixei, ó, Carol e Rafa, um cliente. E é isso, gente, vamos continuar trabalhando, que tem muita coisa pra fazer. Agora eu tenho que gerar mais um boleto aqui, o pessoal pagar. Gente, aqui eu tenho um varal dentro de casa, vocês já sabem disso. O que eu queria dizer pra vocês é, toda vez o Bruno chega pra almoçar, tipo, 15 pra 1, 20 pra 1, 1 hora, 1h15. Aí hoje... que é meio-dia e eu não comecei, que já tem comida feita, eu só preciso cozinhar macarrão, que molho já tem. Aí hoje, que eu não fiz macarrão, que eu falei, ah, vou esperar o 12h30 por aí, porque ele sempre chega mais tarde. Aí hoje ele tá vindo pra casa 12h. Homens, sempre contrariando a gente. Então vamos lá, gente, é 12h, já tem molho pronto, carne pronta, só falta fazer o macarrão. Então vou colocar água, esquentar, fazer esse macarrão logo, porque daqui a pouco ele tá chegando e não tem comida. Gente, eu sempre esquento a água num negócio desse, vocês já viram? Não sei se é todo lugar que tem, mas é uma chaleirinha elétrica que você só aperta aqui e ela vai ferver essa água em 2 minutos, assim, é ninja o negócio. E aí eu uso pra não gastar tanto gás, eu gasto água. Água não, luz. Que daí eu esquento aqui, depois eu coloco na panela a água já quente. E eu ainda não mostrei, mas olha o que já temos em casa. Uma árvore de Natal. O Bruno montou ontem, gente, eu não gravei. Primeiro porque a árvore é a mesma do ano passado. Segundo que ano passado eu já gravei montando a árvore, então ia ser a mesma coisa. Mas ele montou, na verdade o Bruno montou sozinho, porque eu tava meio com preguiça. Eu falei, ah, amor, não tô afim de montar não. Daí ele montou sozinho, tadinho. Olha que gracinha. Colinho. Né, cara? Você gostou da árvore que o papaizinho montou? Ó, ele colocou um negocinho aqui em cima também. Ficou lindinha, né? Eu amo essa árvore, esse lação. A gente comprou no nosso primeiro ano de namoro. É o terceiro ano que a gente tá usando a árvore. E a gente ama essas cores, dourado e vermelho. É as nossas cores de Natal favoritas. E eu não fico comprando enfeite todo ano não, gente. A gente comprou esse e usa esse. Acabou. Como a gente nem vai passar Natal em casa, acabou que a gente nem se empolgou muito, sabe? Mas não dá de deixar passar em branco, né? Gente, olha só que delícia. Fiz ontem esse molhinho 4 queijos, aí agora esquentei um atum e misturei com um macarrãozinho que eu fiz. Deu tempo de fazer antes do Bruno chegar. E olha só, posso fazer a receita pra vocês aqui no canal, mas é um molhinho 4 queijos e você pode misturar com a carne que você preferir. Fica uma delícia, gente. Eu fiz ontem pela primeira vez e já acertei, assim, de mão cheia. Ficou muito gostoso. O Bruno amou. Cá estamos nós com a realidade de todo dia, né? Uma coisa que eu tava tendo costume de fazer é, por exemplo, isso daqui era a loucinha que já tinha de ontem, menos o escorredor que eu fiz o macarrão agora, mas isso daqui a gente sujou pra comer, que é só 2 pratos. E o suco, né? Então uma coisa que eu tava fazendo sempre era enquanto cozinhava aqui o macarrão, o molho e tal, eu já ia lavando a louça. E aí depois ficava só os pratos e os copos. Mas como hoje a comida já tava pronta, eu só tive que cozinhar o macarrão mesmo, o molho e a carne já estavam prontos, ficou a louça. Então eu vou guardar essa loucinha que já tá limpa, o Bruno que lavou ontem, ó, e vou lavar a loucinha de hoje pra não deixar acumular, gente. A meta da vida é não deixar acumular, porque senão depois vira uma bola de neve e Deus que nos acuda. mensagem de paz e tranquilidade passando por vocês. Gente, terminei aqui. E agora eu teria que recolher a roupa, guardar a roupa que tá no varal. Tenho que recolher e guardar. E também queria passar um pano ali na sala, porque o remédio que a Pérola tá tomando, toda noite ela toma um remédio via oral, por causa da alergia da orelhinha ali, da infecção da orelhinha. E esse remédio faz com que ela beba muita água e ela faz muito xixi, muito xixi. Só que ela tá tão danada que ela tá fazendo xixi dentro de casa, assim. E geralmente ela não fazia mais tanto xixi dentro de casa, fora aquele dia que ela fez no sofá, lembra? Só que aquele, acho que ela fez dormindo. Mas assim, ela não tinha costume de fazer, tipo, todo dia xixi dentro de casa. Era uma vez ou outra que dava uma escapada. E agora ela tá fazendo direto dentro de casa, tipo, 3 xixi por dia dentro de casa, assim. Tanto que agora eu coloquei ela lá fora no quintal, vai ficar lá, porque eu não aguento mais limpar xixi. Só que assim, não é só você limpar, você tem que limpar, passar desinfetante e tal. Eu tinha que fazer isso ali na sala, porque ela fez um xixi ali, e aí eu só limpei o xixi, mas agora não dá tempo, gente, eu tenho que trabalhar. Eu tenho muito fotolivro pra fazer, graças a Deus. Então eu quero ir lá e preciso antecipar pelo menos 3 fotolivros que as clientes já me mandaram as fotos, como eu mostrei pra vocês de manhã. Então os fotolivros que eu já tenho foto, eu já vou antecipar, já vou fazer. Deixa eu apagar a luz aqui da sala e já vou fazendo, gente, pra mandar pra aprovação e daí já mandar pra gráfica, porque eu vou viajar, a gráfica também vai fechar pra recesso de final de ano. Então assim, tenho que me planejar e fazer tudo antes, porque senão não vai dar tempo de entregar pra cliente os fotolivros ainda esse ano, e não tem como não entregar, aqui prazo é prazo. Vamos trabalhar, vou levar vocês comigo, mas lá no computador nem tem muito o que mostrar, na verdade, porque eu fico no computador, mas vocês vão comigo do mesmo jeito. She knows me in and out. Love of a different kind, but we still have no control. Nossa, achei que tá atordoada, gente. Eu fiz 5 fotolivros hoje à tarde. Todo mundo que me mandou as fotos, todos os clientes que já me mandaram as fotos, eu já fiz. E já mandei pros clientes aprovarem, porque aqui é assim, tem que ser rápido o negócio. Tem mais alguns fotolivros pra fazer, mas daí o pessoal ainda não selecionou as fotos e não me mandou por e-mail. Queria mostrar pra vocês as fotos. Gente, tem um neném tão lindo, tão lindo, tão lindo. Vocês não fazem ideia, eu me divirto fazendo fotolivro, vendo as fotos dos outros, assim. Mas agora são 5:05 da tarde e 6 horas eu tenho academia, então eu preciso comer. E aí eu preciso me alimentar direito, coisa que eu não tava fazendo antes de ir pra academia, então eu quase morria. Tá, agora eu como 2 ovos mexidos com queijo e um pãozinho ou uma torrada, algum tipo de carboidrato, assim. Na verdade, o ideal era comer uma batata doce, um negócio assim, mas daí já é demais também, né, gente? Já tô comendo ovo. Agora batata doce, só falta flango, né? Vou comer, acho que torradinha, tem torrada aqui. Vou comer torrada com requeijão e um ovinho. Não sou nada fitness, gente, é só pra eu ter forças mesmo, é só pra eu ter disposição. Porque eu não tô fazendo academia pra ficar malhada, definida, nem nada. Eu tô fazendo academia pela saúde só, gente. Saúde e ponto. Então, vou fazer meu ovinho. Let's get some sun, baby, it's time to go. Gente, estou prontíssima, vou pra academia, já coloquei minha roupita. E na academia não dá de gravar, então não vou levar câmera. E se eu conseguir gravar stories, que às vezes a gente consegue gravar uns stories assim, que não apareça ninguém e tal, que tipo assim, não é porque não pode filmar na academia, que não pode filmar as pessoas, entendeu? Porque é uma regra da academia que a gente não deve expor, tipo, as pessoas que estão lá. Então, o que eu conseguir gravar de stories, eu vou pedir pro Maurício gravar e aí eu posto pra vocês, tá bom? Então agora vou malhar. Gente, voltei tão cansada da academia, tão cansada, que já corri tomar banho, meu cabelo tava só pela misericórdia. Meu Deus, hoje o treino foi só de perna. O Maurício quase me matou, Jesus amado. Não, eu falei, Maurício, pelo amor de Deus, eu preciso caminhar amanhã. Eu só preciso caminhar, se você deixar, eu vou agradecer. É, personal é bom, né, gente? Mas o que judia, pelo amor de Deus. Minha alma sai do corpo e volta umas 40 vezes durante o treino. Mas, gente, é muito gostoso. Tô realmente pegando gosto pela academia. Chego em casa, assim, com uma sensação de dever cumprido, de saber que tô colocando minha saúde em primeiro lugar, sabe? Muito bom. É agora, gente, vou fazer um post. Eu ia fazer mais cedo, eu ia fazer de meio-dia um post lá no Produtinhos. Gente, eu tô suando o bigode. Acabei de sair do banho e já tô suando. Eu ia fazer um post lá no Produtinhos de meio-dia falando do protetor com cor que eu testei, que eu adorei, e não deu tempo, então eu vou fazer agora à noite. Esperar o Bruno, daqui a pouco ele chega, agora acho que são umas 8. Então já estou plena, tomada banho, cheirosa. Vou descer na sala fazer o post. Olha meu... Ah, não dá pra ver, peraí. Dá pra... Ah, eu queria que desse pra ver. É uma girafa. Meu protetor de tela do celular é uma girafa. Enfim, eu vou descer agora, fazer o que tem que fazer e vou levar vocês comigo. Gente, cá estou eu. Já jantamos aqui, meu bem fez um sanduichinho. Vem cá, dá oi, meu amor. Olha como eu estou fitness. Eu tô retinho. Vira de lado. Vou mostrar só minha barba. Olha o tamanho da barba, ah, gente! É. Graças a Deus chegou dezembro, ele vai cortar no Natal. Ho, ho, ho. Só falta ser a barba branca, porque gordo tá igual. Oh, oh, oh. Vem cá, periquita. Ah, não, esses dias que eu tava brincando com você, amor. Aquele dia que... Ah, aquele dia que você comeu o bolo? Uma menina, tipo, ela não entendeu as brincadeiras. Ela, nossa, você é mó grossa com seu noivo. Mas você é... Gente, é brincadeira, tá? É, é brincadeira. Vem cá, filha, dá oi aqui pras gurias. Você acha? Ela tá na espreita pra poder pegar comida. Olha lá, ó. Eu dei remédio pra ela com um pouco de risoto. Eu deixei o risoto no potinho em cima da pia. E não fechou o potinho. É verdade, porque eu vim gravar pras gurias. Esqueci de fechar o pote. Viu como eu sou um bom samaritano? Ó. Pega agora. Tadinha, carinha dela, amor. Olha lá. Agora ela sai. Agora você vem. Agora você vem. Agora ela pula. Pega! Pega, filha! Ó. Ai, pai, não! Ó, vou dar na tua mãe! O que eu tenho a ver, gente? Vim aqui me despedir de vocês. Tchau, gente. Foi bom ver vocês. Agora, essa pessoa linda... Meu óculos! Ai, que ódio! Nossa, fazer... eu odeio que passem os dedos. Mano, ela vai fazer uma massagem nas minhas costas. Se eu ia, já não vou mais, porque você acabou de encher de dedo no meu óculos. Não, não quero mais saber. Gente, por favor, façam massagem no marido de vocês. Amor, sério. A nossa primeira briga feia foi por causa de massagem. Por quê? Não é. Porque pra variar, você não quer fazer massagem. Não, eu faço, só gosto. Nossa, amor, eu lembro até hoje, a gente ficou uns... Dos dois não, porque a gente nunca ficou 2 dias sem se falar, mas a gente ficou um dia. A gente ficou um dia inteiro sem se falar por causa da massagem. A resolução foi... Aí depois, você fez massagem? Eu fiz. Você fez? E daí na hora de você fazer, você não quis fazer. Deixa eu contar, nós estávamos morando lá no outro apartamento. Sei. Aí depois de 3 dias, você me pediu em casamento. Viu qual é a tática, gente? Faz isso. Brigou, pede pra casar. Brigou, pede pra casar. Sabe por quê? Porque aí vocês vão brigar pra sempre. Mas é verdade, amor. É verdade. Foi a nossa primeira... O Bruno sempre falava. Amor, tô com uma ideia. Vamos brigar de novo? O Bruno sempre falava, eu não vou casar contigo enquanto a gente não brigar. Eu não vou casar contigo enquanto a gente não brigar. Vamos brigar de novo? Não, amor, não me enforque. E aí um dia a gente brigou, tipo, ridiculamente feio por causa... Mas foi a nossa primeira briga bem feia, assim, a gente ficou um dia inteiro sem se falar. Pra vocês verem como uma briga é muito idiota. Não, paizinho! Eu te defendo, filhinha. Vocês viram, né? Você viu? Defendo, que exemplo de mãe, hein? Hã? Que bela educação. É isso que tá a sociedade. A filha faz coisa errada, a mãe vai fazer o quê? Bate no professor. Enfim, gente, sei lá que nós ficamos falando de massagem, de briga, de... Beijos. Vamos, mulher, fazer minha massagem. Tudo bom? Tchau, gente. Boa noite. Deus abençoe vocês. Se inscreva aqui no canal pra ver mais vídeos. Eu tô me aparecendo. As pessoas falam que eu vim aqui só pra me aparecer. Então você apareça. Então me aparecendo. Você apareça inteiro. Aparecendo. Eu tô fazendo a dança do parecido. Tô fazendo a dança do parecido. Olha a dança do parecido. Tá bom, chega. Eu tenho idade mais pra tricotar. Vambora. Eu sei. O vídeo de hoje vai dar 40 minutos, ninguém mais vai aguentar, gente. Não precisa, é só não colocar esse take. 4 minutos e 40. Beijo, beijo, beijo. Tchau. Tchau, boa noite. Beijo, mãe.